Eu não sei. O que ele queria? A gente não é nada demais. Você o matou? Eu fiz o que devia ser feito. De novo, tá bom? Tá bom. Sobe. Você já teve que matar gente antes, né? Tá acostumado. Fazemos o necessário para sobreviver. Os animais eu entendo. São comida. Os Draugr já deviam estar mortos. Mas as pessoas também querem sobreviver. Não se deixe abalar por isso. Nessa jornada seremos atacados por todo tipo de criatura. Não se choque com o desespero deles. Não se envolva com o sofrimento deles. Não se sinta mal por eles. Nenhum deles se sentiria mal por você. Entendi. Isso estava aqui esse tempo todo? Por que não me ajuda a subir? Posso ver melhor. Não tem pra onde ir daqui. Só se atravessar a ponte. Acha que dá pra baixar daí? Vá. Consegui. Boa ideia. Garoto. Sim, pai. Aquele balde pendurado é para oferendas? A mamãe diz que os discípulos de Odin os enchem de presentes e os penduram longe do alcance de ladrões. Aquele parecia bem velho. Tolice. Venerar os deuses? Os deuses não se importam com eles. As pessoas deviam parar de rezar para monstros. Agora. Alguma coisa lá em cima. Pai, a gente vai encontrar mais pessoas? Sim. Amigáveis? Não. Vão tentar nos roubar? É possível. Sim. Ah.
Olha! O tempo todo tinha um círculo de proteção ao redor da floresta. Mas ele foi rompido ali. Você derrubou aquelas? Ela marcou as árvores que queria na pira. Mas por quê? Venha. Sem olhar para trás. Então, quanto tempo leva até a montanha? Eu não sei. Vamos chegar antes do inverno? Eu não sei. Tá bom, tá bom. Não viram a gente. Posso atirar? Espere o meu sinal. Vista! Agora não! Eu ajudei? Se quiser ajudar, distra... Miles, quem não estiver sob minha atenção tem que estar sob a sua, mas só haja quando for seguro. Pode deixar. Olha pra cima. Olha aqui, garoto. Sim.
Tem um povoado de Jotnar adiante. Jotnar. Gigantes. Consegue ler isso? Um pouco. Só as línguas que a mamãe sabia. Mas todas são parecidas, então às vezes consigo captar os significados. Entende? Eu não tô pronto. Mais alguma coisa? Aumente o intervalo dos tiros. Velocidade reduz precisão. Tá bom. Ei, acho que tem um baú ali. Nossa, como você fez isso? Acho que dá pra passar por aqui. Vá. Obrigado. Olha a montanha! Vamos! Ainda não. Tudo bem. Viu? Pai, socorro! Segure! Rápido! Vou cair! Fique calmo! Quase lá! Não foi tão ruim. Devagar. Sua pressa atrapalha. Desculpa. Mais Drogger. Mas estão parados. Estão mortos? Quer dizer, mais ainda? Garoto. Estão vivos, estão vivos! Ah!
Lembre, precisão é melhor que velocidade. Esse foi o último. Acha que melhorei? Leve ainda mais tempo. Não importa se só conseguir atirar uma vez. Quero ver controle. Olha isso. Leia. Ah, havia um mercado aqui. Há muito tempo os gigantes costumavam se reunir neste lugar para negociar com os deuses. Será que Odin passou por aqui? Em cima, tem alguma coisa quebrando a parede. Olha,
Tem uma abertura ali em cima. Você ouviu isso? O que é? Vamos ver. Fique perto. Pronto. O que é isso? A gente vai em direção à música bizarra? Ainda não entendi porque aquele cara atacou você lá em casa. Eu te disse, garoto, não sei nada sobre isso. Então é assim que a gente desce. Espera, regressadas não costumam andar em bando, né? E tem um monte delas esperando a gente lá em cima? E bravas pra caramba? Garoto. Desculpa, imaginação. O que é aquilo ali em cima? A gente tem que subir lá de novo. Mas como? Me siga. Aquilo ali.
Não! Antes, você disse que podem tentar roubar a gente. Eu mato quem vier. Não tenho medo. Se aparecer alguém, você vai ficar longe. Entendeu? Mas já consigo lutar. Você vai ficar longe, garoto. Não quero mais ouvir. Um baú selado. Deve ter alguma coisa boa nele. Correntes dos dois lados, talvez? Se chama Hunir. A mamãe me falou dele. Um guerreiro gigante feito de pedra. Parece uma batalha bem grande. Tem o Odin, Thor, até a Serpente do Mundo. Ah, Thor deve ter arrebentado a cabeça dele, viu? Mas olha, o corpo do Hunir esmagou ele. Idiota.
Eu já vi essa língua antes. Todos esses mortos? Será que é seguro entrar? Acha mais seguro aqui fora? Estão intocados. Olha!
Alguém faz o fogo! Sim, suas facas! Tantos dias sem carne. Carne? Espera, nós? Atrás de mim. E se eles se transformarem também? Precisamos mantê-los vivos. Tirar a carne deles, um pouco por vez. Essa luta é só minha. Ele usa! Espera uma brecha e tira o rosto. Ele é só um homem. Garoto! Isso afetar você. Vamos. A nossa jornada é longa. Espere aqui. Eu cuido disso. Eles voltaram. Acabou. Eu quero sair daqui. Então se recomponha. Precisamos achar a saída. Aquela corrente. Aqui. Abaixe a corrente. Tá bom. Atreus, a corrente. A corrente. Tá bom. Você está abalado, garoto. Esqueça. Ele teria te matado. Eu sei, tive que fazer aquilo. Eu sei, mas é que... Então vamos pra casa, garoto. O quê? Desistir assim tão fácil? E logo no início?
Espera, não. Eu não vou desistir, eu consigo. Só tenho que, sabe, recuperar o fôlego. Pode vir. Eu tô pronto. Escute bem. Para ser eficaz no combate, um guerreiro não pode ter pena do inimigo. A jornada é longa e implacável. Não é para garotos. Você deve ser um guerreiro. Entendi. Tá esperando o quê? Vai logo! Vai! Essa coisa maldita não quer atravessar a ponte. Ela tá com medo de alguma coisa nas árvores ali. Como é? Pai, joga o seu machado naquelas árvores do outro lado da ponte. Aquelas com o tronco branco. Você tinha razão. Ei! Você deve ser esperto, ou sei lá, menino. Você é menino, né? Ela tem nome? Sei lá. A mal educada nunca quis saber o meu, então não perguntei. Qual o seu? Brock. Pera, louca. Ei, você não vai acreditar, mas... Sabe esse seu machado? Fui eu que fiz. Eu e meu irmão. Um dos melhores. Não deixe ninguém mexer nele além de nós dois. Tem que tomar cuidado. Ou ele quebra e não tem conserto. Eu faço umas melhorias agora, se você quiser, seu filho da mãe. O que me diz? Tem razão. Eu não acredito. Vamos, garoto.
Tem uma runa com forma de garfo embaixo do cabo. Oh, Digger Peak, Adumber, Buckruff. Essa era a nossa marca antes de a gente se separar. Tem metade aqui, viu só? Olha, quer melhorar o machado ou não? Certo. Espero ver resultados. Cadê a outra parte da marca? Ah, com meu irmão idiota. Mas o talento é todo meu. Olha. Claro, tá aberto. Eu sei que o seu sorriso é armadura suficiente, mas pra que arriscar? Posso fazer alguma coisa? Olha, ser pequeno como nós é uma armadura natural. Qual a menor? O que mais? Precisa de alguma coisa, menino? Vai lá e quebra com flechas. Ah, você mudou de ideia. Olha só, os nossos amiguinhos que estavam escondidos nas árvores voltaram querendo mais. Vai lá, usa esse machado. Eles estão chegando lá atrás? Só se você não quebrar nada. Sabe mesmo matar. Vai aprender a fazer isso também? Não sei. Essa trilha vai até a montanha. Se você seguir a direção...
Estou certa, sim. Quer ver meus produtos de novo? Vamos. Foi bom conhecer você, Brock. Vou pensar em um nome pro seu bicho. Que tal eu chamar de gratidão de merda? Ei! Gratidão de merda! Vem aqui! Perfeito! O que vai ser dessa vez? Sim, garoto. Já sabe o que vai querer? Boa sorte aí com o massacre.